Beleza, pessoal. Estamos sentados aqui então na saída de emergência. Vocês sabem como é que funciona uma saída de emergência? No caso, se precisar sair por uma porta dessas, basicamente quem vai sentar nessas portas, geralmente antes do voo, né, a comissária, o comissário vai orientar os passageiros que estão sentados nessa poltrona, tá? Principalmente nessa poltrona não pode estar sentado pessoas idosas, crianças, nessa fileira toda, tá? Se tiver dois assentos, no caso se tiver três assentos, se tiver mais assentos, nesse corredor inteiro não pode sentar pessoas idosas, nem crianças, nem pessoas com deficiência, porque numa hora de emergência a pessoa precisa estar apta para destravar isso daqui. Bom, essa janela de emergência ela chega a pesar mais ou menos 17,5 kg, 17 quilos por aí. Tá? Então a pessoa ela precisa, vai ser orientada como destravar. Tem essa tampa aqui, né? Você vai pegar, tirar essa tampa que tem uma alavanca que você vai puxar lá para baixo, né? Um simples toque que você puxar lá no cockpit já vai ser acionado um alarme, tá? Então você puxou lá para baixo, aqui embaixo tem uma, você vai segurar ela aqui, tá? E com a alavanca você vai puxar e vai jogar essa janela para fora. Tá ok? Lembrando que quando você comprar seu bilhete aéreo, quando você comprar sua passagem, essa poltrona aqui, você não vai poder guardar pertences aqui, como a gente costuma em voos domésticos, a gente senta atrás da asa, qualquer outro lugar. Você pode colocar uma bolsinha aqui, tá? Nesse assento você não pode, tá? Simplesmente que é para deixar liberado essa área aqui, numa caso de eventual emergência, ter sacola, bolsa, coisa para tirar. O armazenamento em cima também é diferenciado, tá, pessoal? Outra coisa interessante, o assento da frente, esse assento aqui, ele não reclina. Porque, de repente, numa emergência, se ele estiver reclinado, como é que até você ir lá tirar a reclinação dessa poltrona, vai atrapalhar. Então, quando você comprar a sua passagem, se você tiver passagem que o seu assento é no banco da frente, de uma saída de emergência, você não vai poder reclinar a sua poltrona. Beleza, comandante? Outro passo, também que o solo aqui ele é iluminado, vai ter as faixas aqui de iluminação. A saída de emergência, ela deve ser você que está sentado na saída de emergência. Numa emergência que você jogou a janela para fora, você tem que sair primeiro, até para não atrapalhar os outros passageiros, né? Então você tem que pegar, tirar uma perna, tá? Aí você tira uma parte do corpo, você vai olhar onde você vai pisar, porque senão você vai acabar de se matar. Então você tem que pegar, olhar o ambiente que você tá, com segurança, tá ok? E vai tirando aos poucos, uma perna, deixa a perna por último para tirar do avião. Quando você já está totalmente seguro, você sai e vá, pô. Beleza?